Pessoal, boa noite! Sejam todos bem-vindos a mais uma live do Estratégia Concursos. Eu sou Lívia Fernanda e hoje nós estamos aqui para conversar com a hitmaker dos concursos públicos. Eu fiz essa brincadeira com ela um pouquinho antes de começar aqui a nossa live, mas é verdade, gente, porque essa pessoa com que nós vamos conversar hoje, provavelmente vocês já devem ter visto ela aqui no nosso canal do Estratégia Concursos, nas nossas entrevistas. Mas é porque, de fato, ela passou em muitos concursos. Então, hoje nós vamos conversar com a Nasli Filippini, aprovada em primeiro lugar no concurso TCU. Nasli, espero que você não se importe de eu te chamar de hitmaker dos concursos públicos. Não, Seja muito tranquilo. Boa bem-vinda. noite, pessoal. Boa noite, Lívia. Seja Boa noite, muito pessoal. bem-vinda. Obrigada pelo convite. Bom, Nasli, é que é o seguinte, né? No áudio eu perguntei quantos concursos você já passou. E você foi falando ISS Guarulhos, ISS Valinhos, ISS, ISF, depois TCDF, CGU, enfim. Conta pra gente, quantos concursos você já passou? Bom, a conta eu não tenho na mão, mas a gente pode fazer a conta agora. Ó, vamos lá, em ordem cronológica. Foi ISS Itapevi, ISS Guarulhos, ISS Valinhos, ISS Campinas. Aí no meio tem o ISS Campo Grande, o TCRJ, TCDF, CGU e TCU. Então foram nove. Mas desses, assim, alguns foram aprovações reflexas, assim, que eu chamo, tava estudando com foco em outro lugar, acabei passando. Mas os que eu foquei mesmo foram ISS Guarulhos, Campinas, TCDF e TCU. Nasli, de fato, parabéns. Você é um fenômeno. E vou te falar, eu já te conheci, eu já ouvi falar muito de você, antes mesmo dessa conversa, mas por outros alunos que eu já entrevistei no Estratégia Concursos, e alguém fala, né? Alguém da área fiscal fala, não, a Nasli, mas a Nasli vai fazer o concurso, impossível, ela passou. Então, eu já ouvi falar muito do seu nome, agora estou tendo aqui a oportunidade de conversar com você. Você tem 27 anos, né? Eu gostaria que você se apresentasse também, porque muitas pessoas não te conhecem. Então, se apresente, por favor, de onde você é, qual que é a sua formação? Legal. Bom, meu nome é Nasli, eu tenho 27 anos, eu sou formada em engenharia de computação e eu sou do interior, eu sou de São Paulo, mas eu morei a maior parte da vida no interior de São Paulo, me considero que sou de lá, você pode até ver pelo sotaque, mas eu tô há um ano já aqui em Brasília. Eu vim pra cá pra assumir o cargo do TCDF e recentemente mudei pra CGU. Você se mudou na CGU, então você atualmente está trabalhando na CGU, passou agora no TCU, né? Eu gostaria de saber como que foi, então, um pouquinho dessa reviravolta, porque também para contextualizar aqui os nossos espectadores, você fez recentemente uma live com o professor Ebert, certo? Porque você estava em segundo lugar. E hoje saiu o resultado final do TCU e você foi para o primeiro lugar. Conta pra gente o que que você fez, o que que aconteceu, teve um recurso aí na história. Explica pra gente o que que te levou então para o primeiríssimo, para o topo do pódio. Então vamos lá. O concurso do TCU foi dividido em duas fases, né? Teve um dia de prova objetiva e um dia de prova discursiva, dias separados. E depois, na primeira fase, a prova objetiva, depois dessa fase eu estava em primeiro lugar, eu fui muito bem na objetiva. E aí na discursiva eu fui bem, mas não tão bem quanto eu fui na objetiva e acabei caindo para segundo lugar. E aí eu fiz recurso da discursiva e não foi nem para voltar para primeiro lugar. Eu teria feito recurso em qualquer posição, né? Por achar que a minha correção não estava exatamente como eu pensava que deveria ser. Enfim, teria feito recurso de primeiro ao último lugar, teria feito. Mas aí acabou que eu ganhei ponto no recurso e acabei voltando para o primeiro lugar, por uma diferença muito pequena, diga-se de passagem, acho que é 0-1, praticamente empate. Mas aí foi isso. Então teve essa reviravolta de primeiro para segundo e de volta para primeiro. Bom, Nasli, até para as pessoas que estão nesse mesmo momento que você passou de recurso, ou pensam em pedir recurso, ou um dia vão se deparar, né, com esse cenário, o que que você acredita que é necessário, né, para o aluno ter certeza de chegar a pedir o recurso ali para a banca organizadora, dando uma dica mesmo para o pessoal que ainda não conhece essa possibilidade do recurso?
Sim, bom, eu sempre faço, mesmo se acha que a chance é pequena, eu sempre faço. É, na prova, o objetivo é mais fácil, né? Porque os professores de estratégia acabam postando fundamentação para recurso de questões mal feitas ou que possibilitem duas respostas. Então, você consegue pegar as dicas no blog de estratégia, mas é sempre importante mudar um pouco as palavras ou acrescentar alguma coisa mais pessoal, porque recursos idênticos são indeferidos. Então, é claro que às vezes, poderiam ser duas respostas ou poderia trocar o gabarito. Aí você força pro lado que é mais benéfico para você, né? Se para você é melhor trocar o gabarito, tá, eu troco o gabarito. E então, na parte do objetivo, acho que é mais tranquilo, até porque muita gente acaba fazendo e você acaba sendo beneficiado reflexamente, mesmo se você não fez, se uma questão foi anulada, você vai ser beneficiado também. Na discursiva é um pouco mais delicado, porque aí é uma coisa extremamente pessoal. Você tem que fazer o recurso com base na sua resposta, né? E existem serviços de fazer algo que você contrata algum professor para fazer para você. Eu contratei uma única vez, mas depois dessa vez eu aprendi a fazer sozinha e vi que basicamente assim, principalmente no da GV, que tem um espaço muito pequeno de texto para escrever. Basicamente, você tem que mostrar para a banca que no seu texto e apontar em quais linhas ela pode achar isso, o seu texto fala exatamente o que está no padrão. Então, ó, banca, você falou que para ganhar a pontuação máxima, eu teria que falar A, B e C. E ó, eu falei A na linha 10 do meu texto, eu falei B na linha 17, eu falei C na linha 3. E às vezes você falou numa ordem que o examinador acabou não vendo, e é nesse momento que você pode chamar a atenção dele e falar: não, eu falei tudo que está aí, me dê a nota toda, ou me dê metade da nota, enfim. E assim, existe um argumento de que a sua nota não pode ser diminuída, que seria como um processo administrativo, você teria que ser chamado para ser ouvido em caso de redução da nota. Eu nunca vi ninguém ter a nota diminuída. No grupo do TCU teve um pessoal comentando que talvez foi diminuído em algum item, mas ninguém, eu não sei assim, depois do resultado final, se isso se confirmou. Na minha experiência, a minha nota nunca foi reduzida. No máximo, seu recurso é indeferido e pronto, você fica com a mesma nota. Então, eu sempre fiz, mesmo quando eu achei que estava um pouco forçado até, eu fazia mesmo assim. Tá aí a dica da Nasli 01 do concurso TCU e de tantos outros. Excelente, Nasli. Muitas pessoas não sabem dessa possibilidade ou ficam em dúvida: ah, será que eu devo mesmo forçar um pouquinho ali a banca, perguntar? Então, é muito bacana que você compartilhe essas informações aqui com o pessoal. Bom, quem está chegando agora aqui na live, pessoal, aproveitem, podem fazer as perguntas que eu vou repassar para a Nasli. E há quanto tempo você está nessa jornada de concursos públicos? Você me falou em off que é há muito tempo. Então, gostaria de saber um pouquinho dessa trajetória para a gente entender o que que faz para conseguir todas essas aprovações. Tá bom, eu comecei no início de 2018, então foram 4 anos e meio, acho, né? 18, 9, 20, 21, 22, mas assim, eu comecei estudando para área fiscal, como muitos concurseiros aí, comecei estudando para Receita e nunca abria, nunca abria. Agora finalmente vai abrir, né? Mas já passou minha época. E aí eu comecei estudando para área fiscal e foi nesse contexto que eu prestei os ISS. Em 2019 teve muito ISS, foi o terceiro ano dos mandatos dos prefeitos, em terceiro ano em geral abre muito concurso municipal. E aí eu aproveitei, foi o meu ano dos ISS. Aí depois disso, não tinha previsão de outros concursos melhores para mim, que seriam, acho que, a Receita, o ICMS São Paulo e o ISS São Paulo. E aí eu decidi mudar o foco. Teve uma notícia que abriu o concurso do TCU no final de 2019, e eu sempre tive assim, uma admiração pelo TCU. Falei, não, eu vou tentar. E achei que não ia dar tempo, né? Porque talvez o edital ia sair no primeiro semestre de 2020. Eu estava estudando para área fiscal, tinha que mudar o foco, as matérias. Mas acabou com a pandemia. O concurso atrasou e aí fiquei mais de 2 anos estudando só para o TCU e acabou que deu certo. Uau, Nasli, e desde o início você esteve com a estratégia concursos? Sim, desde o início, quando eu comecei a estudar, eu conversei com algumas pessoas que tinham passado no concurso da Receita e eles tinham estudado pelo material de estratégia e recomendaram, e aí eu comecei desde o início lá com o pacote. Ainda nem na minha época nem era assinatura, era o pacote. Ainda sei que ainda tem pacote, mas agora tem assinatura e eu depois virei assinante, né? Que eu considero um benefício muito grande.
Aí comecei lá com o pacote da Receita e depois migrei para assinatura, e até por isso eu consegui prestar os concursos, por exemplo. Ah, eu foquei no TCU, mas teve uma semana entre o TCU e a CGU. E aí nessa uma semana eu ali baixei algumas coisinhas e tentei dar uma estudada. E se não fosse assinatura, teria sido difícil, assim, comprar um pacote para estudar uma semana alguns pequenos PDFs, sabe? Então isso me deu uma flexibilidade bem grande. Sim, quais são as principais vantagens e benefícios da assinatura premium na sua avaliação, Nasli? É, na minha avaliação é principalmente esse benefício de poder chavear entre os concursos, de poder aproveitar as oportunidades mesmo. É de, ah, eu tenho, às vezes, estou focando no concurso A, mas tem 3 semanas para o concurso B, beleza, posso baixar o material sem ter um custo adicional, tentar ficar competitivo nessas 3 semanas. Então, essa para mim é a principal vantagem. E acaba que surgem aqueles cursos bônus, assim, às vezes, que eu também acabei aproveitando às vezes. Lá na área do aluno mesmo, né? Muito bom, Nasli, na sua rotina de estudo, no seu ritmo, quais eram as ferramentas que você mais utilizava? Nos PDFs, videoaulas, trilhas, enfim, você utilizou tudo que a estratégia oferece? Explica pra gente. Bom, a maior parte do meu estudo foi PDF. É, eu usava muito raramente. Agora, nessa reta final, usei um pouquinho mais, que teve aquele de jurisprudência para o TCU, que aí as aulas estavam só em vídeo, eu acabei assistindo. Também comentei na outra live com o Herbert que a Adriana Figueiredo era meu curso de sábado à noite, então assisti as videoaulas dela lá para dar uma relaxada, que eu achei boas, com foco na AGV. Mas o resto foi PDF. De outras ferramentas de estratégia, a trilha eu não usei muito, até comecei a estudar, ainda não tinha trilha, então eu meio que aprendi a planejar sozinha. Começou a dar certo, continuei. O estratégia que eu usava principalmente nessa reta final, quando eu tava lavando louça, indo pro trabalho, eu botava só para aparecer rodando, assim. Eu sei que eu mais às vezes não naquela concentração plena, mas me dava tranquilidade de saber que eu tava para todos os momentos, às vezes pescava alguma coisa que eu tinha esquecido, aí depois no dia seguinte eu ia reestudar, enfim. Que mais? O sistema de questões, eu fiz muito aquelas rodadas avançadas que teve no meio da pandemia, teve umas rodadas avançadas, não sei, não lembro se era específica para o TCU ou para área de controle, era tipo um simulado ranqueados, eu fiz bastante também. E o passo estratégico usei para algumas matérias também. Basicamente, quase tudo, tirando a trilha que foi posterior ao meu início de estudo, e aí acabei me adaptando sem a trilha. Nasli, e dicas para decorar ou internalizar, entender a lei seca? O que que você pode falar para a gente, hein? Bom, acho que não tem muito segredo. Eu leio, releio, releio. Eu reli as coisas muitas vezes, né? Assim, o que eu fazia, eu tinha uma preocupação diferente com objetiva e com discursiva. Se era objetivo, eu acabava relendo a lei, a prova objetiva, eu acabava relendo a lei durante as minhas revisões e ia fixando com as questões. Quando é prova discursiva, que você precisa realmente ter decorado o artigo para conseguir transcrevê-la na sua prova. Aí é bem mais complicado, né? Então, as matérias que eu achava que tinham mais chance de cair no TCU, às vezes eu fazia tipo uns flashcards, mas no papel mesmo, não em um aplicativo. E aí eu botava tipo o início do artigo num lado do papel e o resto do artigo do outro lado. Por exemplo, o pessoal aí que estuda para área de controle, ah, pega lá LRF, artigo 14, requisitos para renúncia de receita. Você tem que saber isso decorado. Aí o verso do meu flashcard era os requisitos. E aí eu me forçava a produzir esse conteúdo como se fosse uma prova discursiva. Aí acabei decorando mais essas coisas que eu achava que tinham mais chance de cair. E caiu, de fato. Eu tenho o flashcard do que caiu na peça técnica do TCU. Uau! Bom, Nasli, pelo que eu me recordo, TCU e CGU tiveram aplicações de prova próximos, em datas próximas. O que que você aplicou ali nos seus estudos para você, enfim, poder direcionar, né, as matérias do edital do TCU e do CGU? Como que você se organiza, né, destinando ali a sua atenção e os seus estudos para cada concurso? Certo. Eu não sou muito fã assim de conciliar. Eu acho que se você concilia, você acaba ficando ruim nos dois e não conseguindo nenhum, né? Então,
Eu até tentei no início conciliar, na primeira semana, assim, que eu não vi o edital da CGU, eu sentei para tentar ver se eu daria certo. E eu vi que não daria, que para mim não daria pelo menos, né? Então eu decidi focar no TCU, que eu tava focando no TCU já fazia 2 anos. Falei, não, eu tenho mais chance, eu tô preparada para isso, né? Mesmo tendo surgido lá umas matérias esquisitas. Então eu foquei 100% no TCU, e só na uma semana que teve entre o TCU e a CGU, que eu fui lá no edital da CGU e busquei pescar onde tinha mais pontos que eu não tinha estudado e que tinha mais chance de cair na prova. E nessa uma semana eu estudei uns PDFs da CGU. O que aconteceu foi que nas matérias comuns entre o TCU e a CGU, a prova estava difícil e eu fui muito bem, porque eu estava estudando para o TCU há muito tempo. E aí isso compensou as matérias específicas da CGU em que eu fui mal, ou muito mal em algumas. Então aí no final eu fiquei competitiva porque eu mandei muito bem nas matérias comuns. Isso aconteceu no mesmo modo quando eu estava estudando pro TCDF em relação ao TCRJ. Eu não estudei nada específico do TCRJ, mas acabei passando porque eu estava muito bem nas matérias comuns. E aí acaba compensando aí os pontos que você perde nas matérias específicas. Bom, Nasli, nós temos aqui algumas perguntas no nosso chat. Bom, primeiro o AJJ diz que a Nasli é uma máquina. E o Rogério da Silva está perguntando aqui, ó, por que que ela saiu do TCDF e foi para a CGU? Curioso você, hein, Rogério? É uma boa pergunta, já ouvi bastante. De fato, o TCDF tem uma estrutura de carreira melhor do que a CGU, se você for olhar só remuneração e carga horária, principalmente no final da carreira, né? O inicial é praticamente igual. A questão é que eu sou de São Paulo e pretendo voltar para São Paulo a médio prazo. E aí a CGU, o TCU, como órgãos federais, me trazem muito mais essa possibilidade do que o TCDF, que é um órgão distrital. Bom, e agora você tem na manga também a possibilidade do Tribunal de Contas da União. É cedo para te perguntar, enfim, qual que seria a sua decisão, qual que você vai escolher? Pois é, então, eu acabei de entrar na CGU, né, não faz nem um mês, dia 11 faz um mês, então eu tô aberta, assim, para conhecer bem o órgão antes de tomar uma decisão. É claro que pesa para mim o fato de eu ter focado no TCU, era meu sonho desde quando eu comecei a estudar para área de controle, então eu tô aberta, mas a minha tendência seria provavelmente pro TCU. Olha só, e aí o AJJ disse: eu fico feliz se ela sossegar no TCU uma vaga a mais daqui em diante. E o Rogério agradeceu também a resposta. Nasli, eu já ouvi isso de outras pessoas também, viu? Fazendo brincadeira. Será que a Nasli vai se inscrever? Se ela se inscrever, é uma vaga a menos Não, pra agora eu gente. sosseguei, gente. Sosseguei. Aê, pessoal, essa live aqui, ó, é pra selar, hein? Os concorrentes da Nasli ficarem tranquilos. Mas esse seria o seu topo de carreira, Nasri? Você tem ambições maiores futuramente? Que você pensa para você? Conta um pouquinho. Olha, eu acho que para quem não é formado em direito, meio que não tem muita coisa melhor que o TCU, sabe? Claro que quem tem formação jurídica pode talvez tentar magistratura e tal, mas nem prestaria, nem se eu quisesse, acho que não combina com o meu perfil. Então, sim, para mim é o topo. Para quem quer morar em Brasília, né, tem algumas discussões, será que a Câmara, o Senado são melhores em termos de remuneração? Pelo que eu me lembro, sim, mas aí tem a ver também a atuação, o que você gosta de fazer ou não. Então, resumindo, acho que para mim é o topo e não tem mais muita coisa para. Não tem mais muito concurso para prestar depois do TCU. Agora é só progressão dentro do órgão, né? Tenho certeza que você vai conseguir. A gente ainda vai ouvir falar aí da Nasley. E a progressão lá no Bom. TCU é especialmente rápida, então vamos ver. Com certeza, estaremos na torcida. É um orgulho ter você como nossa aluna. Nada que você considera uma estratégia em todo esse processo. Oi, desculpa, cortou para mim. Claro, repita aqui. Eu perguntei como que você considera a estratégia em todo esse seu processo de estudos, de conquistas. A estratégia foi fundamental na minha preparação, desde o início, desde a área fiscal até a migração para a área de controle.
Eu usei muitos PDFs, foram a minha base toda, foi estratégia. E eu mandava muita dúvida nos fóruns de dúvidas também, e os professores eram sempre muito acessíveis. O projeto de rodadas avançadas me ajudou a ficar motivada durante a pandemia, quando às vezes dava um desânimo aí para continuar estudando, sem saber quando o mundo ia voltar ao normal, quando iriam ser retomados os concursos. Então, a estratégia foi fundamental aí nas minhas aprovações. Muito bem, Nasli. Agora, a gente está chegando ao fim da nossa live. Vamos reservar esses minutinhos finais aqui para responder o pessoal no nosso chat, ó. Beleza. Estão perguntando aqui se você pretende ser orientadora. Você já tem um forte candidato para você orientar. Uma boa, hein, Pois é, eu recebi essa pergunta de algumas pessoas e eu vou ser sincera, por enquanto não. Eu já fiquei muito tempo só estudando e trabalhando, sem férias, estudando de domingo a domingo, e eu tô na vibe agora de dar uma relaxada antes de assumir novos projetos. Então, por enquanto não. descansar um pouquinho, né? E a Giovana tá perguntando como você fez as revisões e como usou o site de questões na preparação. Certo. Bom, as duas perguntas estão relacionadas pelo modo que eu estudei, então vou resumir brevemente o modo como eu estudava, que eu até comentei também com o Herbert lá, mas vou repetir para quem não assistiu. Basicamente, no primeiro estudo, eu lia o PDF e ia grifando o que eu achava importante, né? Eu tentava grifar o mínimo possível, mas tentava grifar as coisas de modo a formar um texto coerente quando eu fosse reler. Então, o primeiro estudo eu só lia todos os PDFs na sequência mesmo. Eu não me adaptei com a revisão de um dia, uma semana, um mês, tal. Aí, quando eu acabava os PDFs de uma matéria, eu voltava lá no PDF 00, relendo meus grifos. E aí, essa era a minha primeira revisão. Era uma revisão geral da matéria. Eu achava muito bom porque eu já tinha passado pelo todo. Então, às vezes eu entendia uma coisa a mais lá no PDF 00 que eu só entendi porque eu acabei a matéria. Então, esse era o primeiro momento de revisão, essa revisão lendo os grifos. E nesse momento, eu me preocupava de preparar o material de revisão mais sucinto umas vezes. Então, vamos supor, por exemplo, direito constitucional, que está totalmente vinculado à Constituição. E a Constituição não é tão grande assim. Eu acabava usando o texto, a lei seca, como minhas revisões futuras. Então, eu só adicionava lá na Constituição. Entendimentos jurisprudenciais ou algum comentário que eu achava importante para as revisões futuras. Outras matérias que não se baseavam na lei, por exemplo, economia, eu acabava aproveitando os resumos do final do PDF ou fazia resumo à mão. Então, enfim, o foco é, nessa primeira revisão, além de ler os grifos, eu me preocupava em ter algum material futuro para revisar de forma rápida. E aí, eu acabava essa primeira revisão e ia só fazer questão. Ficava indefinidamente fazendo questão da matéria inteira de forma aleatória até sair um edital ou uma autorização. Quando saía o edital e a autorização, eu parava de fazer questão e recuperava lá meus materiais de revisão sucintos. E ali eu relia uma ou mais vezes até a prova, porque aí eu não queria mais fazer questão, que questão você vê as coisas de forma amostral, né? Você vê uma questão de um assunto, questão de outro assunto, mas não necessariamente você cobre a matéria inteira. O meu resumo, teoricamente, era a matéria inteira de forma condensada. Então, no pós-edital, eu dava preferência para o meu resumo. Então, Giovana, é a Giovana que perguntou? Isso, Então, ajudar. Giovana, resumindo, eu revisava em dois momentos, essa revisão, em três momentos, a revisão de releitura dos grifos, a revisão por questões e a revisão depois desse resumo que eu tinha preparado, ou o resumo do PDF, enfim, o que eu achava que era apto a ser um material de revisão. E as questões eu já comentei, entrava aí como minha segunda revisão de modo contínuo. Muito bem, pergunta respondida. Daniel está dando os parabéns também. Rogério disse: essa mulher é um exemplo de superação. Rafael, mulher, parabéns pela aprovação. E o Daniel está perguntando se você tem canal no YouTube ou Instagram. Eu já vou falar aqui que ela não tem Instagram. Nazi, esse é o segredo do sucesso? Não se distrair no Instagram. Gente, eu vou fazer uma revelação aqui. Eu até tinha um Instagram compartilhado com meu namorado, mas era um Instagram fake só para tirar dúvida de concurso e ver notícia de concurso. Então é outro nome, e a gente não adicionava ninguém de amigo nem da família, era só para ver notícia de concurso e tirar dúvida que alguns professores preferem responder pelo Instagram. Então,
Então, assim, eu não tenho Instagram para passar, mas eu tinha Instagram para ver notícia de concurso. Então, eu posso dizer que não é o segredo, porque eu usava o Instagram para ver notícia de concurso, mas eu não usava, assim, para perder tempo com coisas mais supérfluas da vida, assim. Mas eu acho que a pessoa sabe usar Exato. direitinho, beleza. Eu assisti um episódio de Friends toda noite com meu namorado e era o nosso momento de 20 minutos diários de lazer. Se a pessoa quiser usar 20 minutos diários no Instagram, não tem problema também. É isso mesmo, saber dosar, né? Se tem um foco, um objetivo, é saber colocar tempo para tudo. Bom, então, tem gente falando, já perdi as contas de quantos concursos essa menina já passou. Enfim, muitos elogios aqui, Nasli. É, claro, você é completamente passível de receber muitos elogios. Gostaria que você desse uma dica de ouro, então, para quem está nos assistindo, algo que você considera que foi essencial na sua trajetória, nas suas aprovações. Difícil, mas vamos lá. Acho que eu tenho algumas dicas. Acho que o principal que me fez passar nos concursos foi, primeiro, manter o foco, né? Apesar de ter passado em vários concursos, eu não tentei estudar para vários concursos ao mesmo tempo, né? Então, por exemplo, quando eu estudei para o ISS Guarulhos, eu passei no ISS Valinhos também, mas eu não estudei para o ISS Valinhos. Então, eu acho que manter o foco é muito importante. Se você tentar conciliar tudo ao mesmo tempo, você acaba não ficando muito bom para nada, né? Além disso, manter a disciplina. Às vezes é difícil estudar sem edital, mas é um dos momentos que você mais precisa estudar, que depois que sair o edital, não dá tempo de recuperar o prejuízo. Então, tentar ficar firme e estudar mesmo sem edital, às vezes ajuda a fazer meta, para você ter uma noção de quanto você precisa estudar. E, claro, vai. Eu às vezes via também entrevista para me motivar, ou via, sei lá, entrava lá no portal da Transparência para ver os salários para motivar também. Então, enfim, tentar conciliar aí um mix de disciplina com motivação ajuda bastante. E manter o foco, como eu já falei. Fazendo isso, e também, acima de tudo, aprendendo com seus erros, vendo o que está dando errado para corrigir para os próximos concursos, a hora chega para todo mundo. Tá, e nós conversamos com a Nasli Filippini, perdão, primeira colocada no concurso TCU e aprovada em tantos outros concursos, pessoal. Só navegar aqui no nosso canal de estratégia que dá para encontrar outras entrevistas dela aqui. Nasli, parabéns mais uma vez. Obrigada, foi um prazer participar aqui. Boa sorte para todo mundo aí que está na caminhada dos estudos. Fiquem firmes que uma hora dá certo. Bom, pessoal, essa live vai ficar salva aqui no nosso canal, se vocês quiserem assistir novamente. Nasli, a gente pode fazer só mais uma perguntinha do Fernando Carvalho, que disse que entrou agora na Sim, live. pode, tranquilo. Então, olha, Fernando, dê uma colher de chá. Ele está perguntando o seguinte: quantas horas líquidas você fez por semana? Desculpa, cortou um pouquinho. Quantas horas líquidas eu estudava por semana, é isso? Isso mesmo. Certo. Bom, quando eu estava só estudando, que foi uma parte considerável da minha preparação, né? Porque eu acabei passando no ISS Guarulhos em 2019, mas esse concurso demorou muito para chamar, assim como o de Campinas, por conta da pandemia, então eu fiquei um tempo só estudando. Quando eu só estudava, eu tinha uma meta de fazer 7 horas líquidas diárias, de segunda a sábado, que daria 42 horas líquidas por semana. Mas eu geralmente não conseguia cumprir isso. Porque o sábado sempre era pior, ou algum dia tinha algum compromisso. Em geral, eu conseguia fazer umas de 36 a 38 horas líquidas por semana. Depois eu comecei a trabalhar, por incrível que pareça, eu consegui manter 34 horas líquidas por semana. É uma coisa muito louca, né? Eu comecei a trabalhar. Então, meu tempo não estava mais 100% livre, mas eu consegui manter quase o mesmo estudo. Mas é que aí eu abri mão totalmente do final de semana, porque o edital estava publicado, né? Não seria sustentável a longo prazo sem edital. Mas como o edital estava publicado, abri mão totalmente do final de semana, estudava domingo até 8 horas da noite, e aí eu consegui compensar o tempo que eu perdia trabalhando. Então, resumindo, sei, quando eu só estudava eram umas 36, 38 horas líquidas. Quando eu estava trabalhando, porque no TCDF eram só 6 horas diárias, eu estudava 34. Semanais, Ah, então, tá, gente?
Muito bom. O Fernando disse obrigado. E a gente também te agradece muito, Nasley. Tenha uma ótima noite, uma ótima semana para você. A semana começou boa aí com essa excelente notícia. Foi para o primeiro lugar aí no concurso do Tribunal de Contas da União. Obrigada, Nasley. Obrigada, boa noite. Pessoal que está aqui na live também, muito obrigada pela companhia. A live vai ficar salva e uma ótima semana para todos. Até mais. Thank you.